Vamos lá. Hoje é quinta-feira e quinta-feira é dia de TBT, o Throwback Thursday. Você sabe quem é este garotinho emburrado que tirou esta foto no barbeiro? Olha aí, ó. É o Lombardi, gente. É o Lombardi, pela cara é de emburrado. É a cara do Lombardi. Não, eu sou só uma vez, meu pai me fez cortar um cabelo daquele leãozinho, só aqui, sabe? É. Só o toquinho aqui na frente, é tipo o Ronaldo Fenômeno. Você cortou? Odiei, ele mandou ele, como é que pagava, ele cortava, odiei. Mas aí, você não mudou mudar depois? Não, claro que não. Leãozinho. O Lombardi já cortou o cabelo leãozinho. Igual aquele... Lembra da Copa de 2002? Lembro. O Ronaldo Fenômeno. Você tem foto disso? Não. Você tá querendo dizer que o Ronaldo te imitou? Pra mim, não. Mas eu odiava aquilo. Era porque cortava um pouquinho, só que era pra economizar. Pra demorar pra crescer o cabelo mais, porque gastava menos. Fabiola, então conta quem é o garotinho da foto. Aí está ele. Quem é esse? Quem é? Fofinho. Olha, acho que ninguém ia saber. Quem? Se eu não tivesse lido também, não ia saber. Quem é? É o Jô Soares. Jô Soares. Jô Soares. Quando adolescente. Tava meio bravinho ali. Acho que ele não tava gostando do corte de cabelo também. Olha aí. Agora olhando bem o rosto mesmo, lembra um pouco mesmo. É, só agora. Só agora, é verdade. Olha, e